fala sobre a favela e ele é tipo uma reportagem. Os repórteres passaram um mês dentro de uma favela, morando num barraco, para fazer perguntas para moradores que estavam ali, né? Não seja ambicioso, porque eu fui ambicioso e agora tem um monstro matando as pessoas por causa disso. Tem todas as pessoas que têm problema na vida, mas o que mesmo em meio ao obstáculo? Busca forças para evoluir, quebrando barreiras. É, a primeira autora mulher reconhecida e ela também é filha de um filósofo. E ela se casou com um grande autor que revolucionou a história dos vampiros. Porque antes os vampiros eram todos do mal. E hoje a gente gosta dos vampiros por causa desse autor que ela se casou. Lembrando que o Aloysio Azevedo foi o primeiro a trazer este estilo de leitura, de escrita para o Brasil, que naquele fazia só a contextualização, que naquele tempo é o que se via muito, era romance, tanto o Aldo, o Dino, o Nietzsche escrevia muito. Outros filósofos e outros autores que viu muito sobre coisas românticas. O Montesquieu ele vai fazer muito disso, vai fazer uma ampla análise das leis para se compreender como um regime pode se perdurar. E por que ele fez isso? Então ele percebeu o quê? Que aquele regime absolutista que oprimia as pessoas, que foi um dos mais fortes na época, né, que acontecia na França, estava chegando ao final. E também, até mesmo, o pioneiro de todos, que era o Edgar Allan Poe, foi o pioneiro desse gênero suspense policial. E eu vou focar muito no misterioso caso de Stiles, porque essa história foi a primeira história que ela escreveu. Não foi o primeiro livro a ser lançado, ele foi lançado só em 1920, mas foi escrito em 1916, ou seja, em plena Primeira Guerra Mundial, né? É isso mesmo. Veja só, uma mulher, em 1916, contando uma história de suspense policial. É um desafio muito grande mesmo. Ele é o primeiro na linha do naturalismo, né, que vai colocar o homem como um ser, um ser de um estudo. Né, depois vem o naturalismo ontológico, a estrutura do ser, enquanto sociedade, aí aquela influência que o meio ocorre no homem. É com influência do positivismo, que tudo é ciência, do darwinismo, que é a teoria da seleção das espécies, daquele da pessoa que se sobressai no atraso do meio do ambiente.